entrada auxiliar e volume de entrada auxiliar. Pode ser conectado cassete deck, MP3 e também um toca-discos. Toca-discos de vinil, desde que seja pré-amplificado. Entrada para subwoofer e caixas tipo home theater. Saída para duas caixas acústicas, como está. Controle remoto completo. Mudar de faixa. Funcionando perfeitamente. Volume. Chave seletora 110, 220 volts, chaveamento manual. Olá, eu sou o Regis da Vinta Hertz Retros, Curitiba, Paraná, Brasil. Faço demonstração de um mini system da Iowa, modelo NSX-999. Ele é um 3-in-1 carrossel para 3 CDs, Tanner, que são as rádios AM/FM, e os tape cassette decks duplo. Ok? Municia aqui o carrossel para 3 CDs. Ok? Vamos apertar aqui o 3. Apertar aqui para fechar a gaveta primeiro, né? Fecha a gaveta. Agora sim eu aperto o número que eu quero do CD que eu desejo reproduzir. Olha lá, o 2. Apertei o número 2 e vai ser reproduzido agora o CD número 10. Aumento o volume aqui, ok? Ou no controle. Correto? Vamos fazer uma gravação? Tá certo que grava. Ok? Tá certo que só reproduz. Fazer uma gravação. Essa é a gravação. Perdão. Seu CD. Eu tenho que passar para tape. Mundo Livre. Arroba GRPCO. Tape. Retro CD e dá o play. Tá aí a nossa gravação. Stop, né, do cassete e o play. Aí eu parei a gravação. Fiz uma gravação muito rápida, né? Só para você ver que está reproduzindo. Que, perdão, que se está gravando. Vamos testar o outro cassete. Outro deck. Perfeito. Ok? Agora fica certo aqui.
certo? Então, reproduz e grava perfeitamente. Estando agora o CD Play, o CD número 3. Tirar as tampas aqui dos falantes. Os falantes estão perfeitos. Woofer, Magic e o Twitter. Woofer, Magic, Twitter. Aqui são a vazão dos graves, os dutos. Quem não sabe, sintonias de rádio. AM. Falta mais agora 1h47. Rádios AM, ok? Me vi num beco sem sair. Ah, falando em taxista, deixa eu mandar um abração aqui. Vamos agora testar a rádio FM. Muita música boa pra você. Epacy, baterista do Black Sabbath. Baterista FM. Do Black Sabbath e também promoção. Fazendo busca automática. Sintonizar aqui manualmente. Na carne dos olhos. Sendo florescida, ressurgir. Sintonias de rádio, buscando manualmente, lembrando que está sem antena. Com a antena, as sintonias estariam bem melhores. Pode usar mostrando os falantes ou a telinha. As telinhas estão perfeitas. Originais. Você tem os demais controles, graves, agudos, equalização manual. Interessante que esse aqui tem um equalizador que se pode equalizar as bandas de forma manual. Não é engessado, tipo rock, pop, clássico, jazz,
Tem também os padrões engessados, né? Mas você pode deixar de forma manual e ir controlando as bandas como se estivesse deslizando os cedros, né? Que são as bandas e um equalizador. Como se fosse um equalizador gráfico analógico. Porém, digitalmente você vai fazer isso, ok? Eu não tenho muita intimidade com esse aparelho. Não vou ter muita delonga neste vídeo demo. Mas prova aí que ele está 100% funcionando. Vou jogar aqui no CD1. Controle remoto, que é muito importante, né? Funcionando perfeitamente. Todas as funções. Ok? E aqui você desliga ele. Liga, desliga. Tá? Jogar aqui na FM novamente. Olha lá. Desliguei e liguei. Minha FM agora. Então, um bom sistema, potente, bonito. Um dos melhores sistemas da Iowa. De Mini System MSX 999, 100% funcionado.